Yeah, duplo. What must be, Mythical, if it's fine. Arco-íris duplo. Yes, sim. O segundo coisa mal se vê. Muito mal mesmo. Eu começo ali ao pé do poste de eletricidade. Esse começa ali. Mas vê-se mal. Isto fez-se muito bem, porra. Brutal. Simplesmente brutal. Lindíssimo. Aí o segundo vai até ali. Mas é tão fraquinho. Ele está ali o segundo. Ele está completo. Queria ver se vos mostrava, mas está complicado. O segundo vai até ali. Até ali há caspinhas ali. Está completo, mas é mal se vê. Fixe. Hein?